Em cada livro da Bíblia, Jesus aparece por meio de profecias e de suas características que revelam o eterno amor de Deus por nós. Em Gênesis, Jesus é o Cordeiro no altar de Abraão. Em Êxodo, é o Cordeiro da Páscoa. Em Levítico, ele é o sumo sacerdote. Em Números, ele é a nuvem durante o dia e a coluna de fogo durante a noite. Em Deuteronômio, ele é a cidade do nosso refúgio. Em Josué, ele é o tecido vermelho na janela de Raabe. Em Juízes, ele é o nosso juiz. Em Ruth, ele é o nosso parente redentor. Em 1ª e 2ª Samuel, ele é o nosso profeta confiável. Nos livros de Reis e Crônicas, é o nosso soberano. Em Esdras, é o nosso escriba fiel. Em Neemias, é o reconstrutor de tudo que está destruído. Em Ester, ele é Mordecai assentado fielmente no portão. Em Jó, ele é o nosso Redentor que vive para sempre. Em Salmos, ele é o meu pastor e nada me faltará. Em Provérbios e Eclesiastes, ele é a nossa sabedoria. Em Cantares, ele é o nosso belo noivo. Em Isaías, ele é o príncipe da paz. Em Jeremias, ele é o oleiro. Lamentações, ele é o profeta que chora. Em Ezequiel, ele é o maravilhoso homem de 4 faces. Em Daniel, ele é o 4º homem na fornalha. Em Oséias, ele é o amor sempre fiel. Em Joel, ele nos batiza com o Espírito Santo e com fogo. Em Amós, ele leva nossos fardos. Em Obadias, é o nosso Salvador. Em Jonas, ele é o grande missionário que leva ao mundo a palavra de Deus. Em Miqueias, ele é o mensageiro dos pés formosos. Em Naum, ele é o vingador. Em Abacuque, ele é a sentinela orando sempre pelo reavivamento. Em Sofonias, ele é o Senhor poderoso para salvar. Em Ageu, ele é o restaurador de nossa herança perdida. Em Zacarias, ele é nossa fonte. Em Malaquias, ele é o Filho da Justiça com a cura em suas asas. Em Mateus, ele é o Cristo, o Filho do Deus vivo. Em Marcos, ele é o servo. Em Lucas, é o Filho do homem. Em João, é a porta pela qual todos devem passar. Em Atos, é o Salvador do mundo. Em Romanos, é a nossa justificação. Em Coríntios, é a nossa ressurreição e o que leva aos nossos pecados. Em Gálatas, é a nossa liberdade. Em Efésios, ele é a cabeça da igreja. Em Filipenses, ele supre todas as nossas necessidades. Em Colossenses, ele é a plenitude do Deus encarnado. Em Tessalonicenses, ele é o Rei que virá. Em Timóteo, ele é o único mediador entre Deus e os homens. Em Tito, ele é a nossa bendita esperança. Em Filemon, ele é o nosso amigo mais chegado que um irmão. Em Hebreus, ele é o sangue do pacto eterno. Em Tiago, ele é o Senhor que cura o doente. Em Pedro, ele é o pastor principal. Nos livros de João, é Jesus quem tem a ternura do amor, pois Deus é amor. Em Judas, ele é o Senhor que vem com os milhares de santos. Em Apocalipse, o Espírito e a noiva dizem: vem. Ora, vem, Senhor Jesus.